Olá, estamos de volta, Ademir Borges, Publicidade, tudo bem? Como é que você está? Feliz aquele que transfere o que sabe e aprende o que ensina. Quando você ensina algo para outra pessoa, você se torna mais competente naquilo, porque quando você está passando para outra pessoa, aquilo está intensificando dentro da sua cabeça, do seu coração, do seu espírito. Quando você fala, você escreve, você rabisca, você transforma esse conhecimento em experiência na prática, você ganha bagagem, você ganha competência. Não adianta você participar de palestras, de pregações, de homilia, todo tipo de conhecimento de internet, YouTube, e não pegar esse material vendo as palestras aí no YouTube e não praticar, que seja 1% desse conteúdo e praticar, repetir, que faz com que você programe o seu cérebro, a reprogramação do seu cérebro, da sua mente através dessas atitudes de novos hábitos. Mudar faz doer, mas mudar faz crescer. Não conheço palavra que cause mais desconforto no ser humano do que a palavra mudança. Mudança, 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 mudança. Ai, como dói. Ai, como dói. Mas é necessário você fazer um pouco a cada dia, 1% a cada dia, na versão da sua própria personalidade, para você incorporar aquele material. Se você não passa, a pessoa que sabe e não faz, ainda não sabe. Saber não fazer é como não soubesse. Você tem que praticar. A pessoa que é ignorante, se equipara a pessoa que sabe e não faz. Então, o pouco é melhor 1% de ação do que uma tonelada de teoria que você não coloca em prática, não dá vida para aquilo. A obra sem ação é morta. Você tem o material, você tem o conteúdo, você tem a técnica, e você não exercita aquele material, você fica impotente. Então, que você leve para as pessoas ao seu redor, parentes, amigos, familiares, grupo que você participa, o seu conhecimento, que o maior beneficiado do aprendizado é quem ensina. Mas você ensina, mais você aprende. Pratique os seus conteúdos. Conhecimento não é acúmulo, é competência para agir. Haja, invista no seu desenvolvimento pessoal e psíquico. Aldemir Borges, Publicidade, coladinho com você, com muito mais emoção. Locutor publicitário aqui do Guará 2, Brasília, Distrito Federal. Dá o like, dá o curtir aí. Inscreva no meu canal, compartilhe com seus amigos. Que Deus te abençoe abundantemente e poderosamente todos os dias da sua vida. Gratidão e perdão sempre, Deus. Yes, yes, yes. Forte abraço, beijo enorme, tchau e até o próximo encontro.